how hard you try. Keep that in mind. I design this rhyme to explaining the time. Time is a valuable thing. Watch you fly by as the pendulum swings. Watch you come down to the end of the day. The clock ticks life away. Didn't look up below. Watch the time go right out the window. Try to hold on. Didn't even know I wasted it all. Pois é, pessoal, novamente aqui. Nós estamos aqui à beira do rio Arauara, aqui no balneário do seu Chiquinho. E nós vamos agora fazer a trilha novamente, que nós fizemos daquela vez, não nos perdemos. E agora nós vamos entrar, que a gente já tem um outro guia agora que vai nos guiar. Estamos aqui, eu, o André, o Pedrinho. O Policarpo ali deu um bug nele lá, que ele não achou a calça dele, perdeu a cueca dele e aí não vai. Então a gente já vai começar, estamos levando os sacos. E nós estamos indo lá na trilha do limão, então. Vamos lá, pessoal. Vamos lá, começou, hein? Começou a aventura. Vamos lá então, entrando novamente aqui. Vamos lá na trilha do limão. Dessa vez espero que a gente encontre, né? Os cavalos passaram aí na frente, deram uma limpada. Tem um pedaço ali que ele é mais, que é mais fechado ali. Pode ir. I put my trust in you. Push as far as I can go. For all this, there's only one thing you should know. I put my trust. Vai na frente. André aí. A trilha começa a apertar aqui, mas agora a gente está indo no caminho certo. Essa época aí, ó, tem limão. O limão é uma dos das substâncias. Coronavírus. Substância ativa aí de vitamina C para ajudar na prevenção do coronavírus. E não tem mais supermercado nenhum. Então a nossa única fonte de arrumar limão é aí aonde o limão tá, né? Então nós estamos indo aí. E agora parece que a gente vai chegar no lugar certo. A gente está dentro do mato aí. Cuidado, tem um pau bem aí. It's time for champions to the soul of the land. Mend the heart from the sea and the sand until the sun comes up again. It's time for champions to the soul of the land. Mend the heart from the sea and the sand until the sun comes up again. Reach for the sky, keep your eyes on the prize. Começou a se tornar uma coisa, né? Que tá inviável conseguir alguns produtos no supermercado, então tem que procurar em natura. E a natura tá dentro do mato, dentro da floresta. Aqui é as margens do rio Araruara. Tá prosseguindo a nossa trilha aí. Já tá um bom tempo aí.
Sunset, I left myself down from the ground beneath my feet gone. No more words were there to speak on the day my soul was born. Never meant to leave you all alone. Said you'd be a shelter from the storm. Now your clothes had all been torn. Kingdom sacked, attacked and dethroned. Reach for the sky. Keep your eyes on the prize. Forever by my side. You're my golden sunshine. E chegamos aqui. Encontrou no Limoeiro, já tem gente aqui, meu irmão. E outras pessoas também atrás do limão, né? E parecia até um pouco tempo um fruto insignificante só para passar na comida. Virou um remédio muito importante nesse período de coronavírus. Chegamos aqui agora, onde estão os limoeiros, para a gente levar lá para a cidade, porque nas feiras de supermercados acabou o limão. Vamos lá, pessoal, que a gente já começa a ver, ó. Já começa a ver já. Aqui, papai. Olha só. É muito. Agora nós vamos. É limão, meu irmão. É isso aí, pessoal. Atrás do... Até um pouco tempo insignificante limão que só servia para temperar uma saladinha. Agora virou um produto, um remédio fundamental para essa doença que vem assolando a sociedade. Aqui tem muito, meu irmão. A gente está no meio dos limoeiros. Vamos começar a catar agora. Pessoal, já deu para pegar bastante aqui. Meu irmão, aqui é a fonte do limão, cara. Deus. Se existe doença, Deus tem a cura com a natureza, né? Aí, limão, vocês podem ver aí, ó. Tá mais uma equipe aí pegando. Ali meu irmão Pedrinho. Muito limão. É, aqui tá bonito, né? Muito limão lá em cima. E aí tu tem que subir. E o limoeiro tem um espinhozinho, né? Ele tem que ter. Olha aí, ó. Olha aí. Bota aí dentro aí, sabe? Mostra aí. É, mostra. E vai todo mundo sair aqui. O saco cheio de limão, meu irmão. Porque se tu for na feira, tu não encontra. A gente tá aqui dentro da... Olha aí o pé. Então tá aqui, pessoal. Essa é a trilha do limão. Olha aqui, ó. Só puxar aqui, ó. E aqui tá a fonte, né? Nesse período aí dessa doença. E tá faltando no mercado. Então a gente vem aqui em natura buscar mesmo. E aqui tem a fartura da natureza. Pode dar uma mostrada aí, ó. É muito limão. Me filma aqui. Já consegui uma saca já aqui, ó. E a gente... Vou pegar mais um pouquinho aqui. Beleza. Filma aqui eu pegando aqui. Olha aqui, ó. Aí estão aqui. Vou pegar um cacho aqui. E vamos tomar pai e pau, já já. Tá aqui, meu. Na trilha do limão dessa vez... Nós conseguimos chegar, aquela vez nós nos perdemos, agora nos encontramos. É isso aí, pessoal. Isso é Tucuruí, isso é Pará, isso é Brasil. E aí, o André? André já encheu o saco dele aí, ó. Limão é caindo, meu irmão. Chuva de limão. O menino tá lá em cima. Dessa vez a gente conseguiu. Deu certo aí. Se corta um pouquinho, ainda bem que a gente veio com as roupas. André, eu vou dar uma volta aqui em cima. Por quê? Dá uma entrada aqui. Falta muito e fura aqui, muito. Ali tá um eu já peguei um saco pra mim. Eu achei, Pedrinho. Aonde? Ali, ó. Foi bem então, a gente já pegou bastante. Aí tem que ter cuidado é com as cabas. Todos têm essa caba aqui, ó. Caba mesmo. Não, eu vou entrar aqui. Se furar uma bicha dessa, todo mundo tem que sair correndo aqui se furando. A gente conseguiu aí nossa missão. Dessa vez a gente
conseguiu encontrar a trilha do limão. Vamos voltar agora abastecido. Contra o coronavírus. Aqui, André. É. André. Então quem quiser limão, irmão, tem que entrar aqui no mato, na floresta. Floresta Amazônica. A trilha do limão. Sandro perdeu 1000 calorias agora. É. Olha, baixou a barriga e tudo. Mas é isso daí, pessoal. Junho, todo mundo aí. Quando tu compra o limãozinho na feira, tu não sabe o trabalho que o cara tem. E agora com a falta, né? Não para, a gente parou porque não tem mais saco pra levar mais, olha. Não tem mais. Não tem mais aonde botar, meu irmão. Será que é limão? Limão in natura. Olha o tamanho desse daqui, ó. No meio dessas garbas. E push me to the point's crazy. And I don't win. You're on your knees and begging for me. You got me good with all these mangas. Chega aí quando tem que carregar. You got my heart again. Já deu, a gente vai se preparar pra voltar. Essa aí foi a nossa patrulha aí, conseguimos, olha aí. Valeu, irmão. Valeu. Partiu. Vamos nessa agora. Chegar abastecido, dessa vez não deu furo. Deixa eu lhe falar. Dessa vez a gente encontrou. Posso falar? Pode, pai. Meu irmão, Sandro, obrigado. Pedi convite. Isso aqui que é parceria, amigo. Fora qualquer coisa, estrutura política, isso aqui nós estamos amigos. Perdemos a caloria. Final de semana nós estamos brigando. Obrigado pelo convite. Perdendo a... Aceitei o desafio. Trilha do limão. Trilha do limão e tá aqui o limão. Perdemos 1000 calorias aqui agora. Aceitei e estamos juntos. Protegido contra o coronavírus. Vamos nessa agora, meu irmão. Agora já estamos abastecidos de vitamina C. Vamos nessa então, pessoal. Na volta aí, um companheiro nosso se perdeu aí. Na selva. Na selva, a gente deu uma parada aí pra esperar ele. Ei, André! Ei, André! A gente não tá aí. Gritando. Aqui, André! Segue o nosso grito aí, pai! Tá perdido, André? Encontrou, parece. Tá errado, moço. Saiu pro outro lado. Perdeu, se perdeu. Foi cagar, foi? O nosso... Nosso companheiro aí se perdeu então, bora. Ali. Bora. Acho que ele pegou a trilha errada. Pegou a coronavírus. Bora. Mas pegou aí, o corona, Chico. Tá aguardando ele aí. Senão a mãe dele me mata. Bora, bora. Hoje tu dorme na casa do Zalé. Tá. O moleque deu certinho. E bora. Hoje, seu filho se perdeu aí com o irmão. Mas a gente vai... Ô, André! Ô, André! Bora. Vamos seguindo aí que ele já viu nossa voz. A gente se contou que tava preocupado com ele. Vamos prosseguindo aí. A trilha do limão, vamos nessa. Nossa, aí se perdeu, mas já se encontrou aqui. E o saco dele também é o maior. Ai. Vamos lá. Vamos prosseguindo. Até que enfim, mano. Conseguimos chegar. É a nossa saca de limão. Se perdemos na volta. Valeu, meu companheiro. Nosso amigo André continua lá pra trás. Se cansou, se perdeu das vezes, tá chegando lá. Aí, pessoal, mais uma aventura aí do Sandro André na trilha do limão. Dessa vez deu certo. Na volta deu probleminha que a gente pegou o caminho errado. Não é simples, entendeu? Mas conseguimos. Vamos lá, o André tá um pouco cansado. A gente acabou se perdendo, se perdeu com as sacas na costa. E aí, Pedro, foi cansativo, né, irmão? Rapaz, foi bom, mas perdemos peso, né, cara? Eu acho que eu sinto que eu perdi uns 2 a 3 quilos na trilha do limão. Olha a condição. Chega aí. A condição do Juiz lá. Olha aí. Aí o André aí, ó. Oi. Bota aí o limão no chão aí. Deixa eu falar. Olha aí. Fala aí, ô. Chega aqui, André. Chega aqui. Olha aí. Pois é, pessoal. Foi um pouco cansativo aí, mas a gente conseguiu. Tá aí nossas sacas. Nos perdemos na volta, mas conseguimos fazer a missão. Eu que agradecer ao André. André. Pedrinho, Sandro. Ao espaço, Pedrinho. E Sandro, aceitei o desafio do limão. É, mano. Fizemos, eu acho, umas 2 horas de trilha. Perdemos 4 quilos. Não, eu não perdi 4 quilos, porque eu só tinha 3. Se eu perdesse 4, eu tinha sumido. Mas aceitei, tenho que te agradecer aqui.
agradecer, viu, Sandro? O espaço, a gente tamo junto. A trilha é boa, Andrezão aqui, ó. Quem topar, tá aqui, ó. A gente limão. Já fez uma vez. Tem limão, galera. Obrigado, Sandro. Estão protegidos contra o coronavírus agora. Foi atrás do nosso remédio lá no mato. Tá pago. Trouxemos algo em torno de 150 kg de limão. Tá pago. Olha aqui, ó. Os sacos de limão. Olha aí, o meu lá. O meu tá lá. Olha lá o do Junho lá, ó. 150 kg de saco de limão. E a trilha do limão é isso daí, é pra quem tem que agora, falar. Aí chegamos aqui no nosso oásis agora. E aqui a gente vai se refrescar um pouquinho. Valeu, pessoal. Tá aí os aventureiros. Deus abençoe. Até a próxima. Foi difícil, mas conseguimos. Show you how to love again. I'ma show you how to love again.